Poços de Caldas, dia 16 de junho de 2023, aqui no Parque Municipal. A cidade hoje está coberta por uma neblina, olha. Tá gelado, cara. Olhei agora, tá 13 graus, agora são 17 horas e 30 minutos. Vai até ter um pato ali, cara. Esse não tem vídeo de aloteria não, hein?